Olá, estamos com você, mais um momento, e este é o momento de nós abrirmos a palavra de Deus, pois este é o programa Abrindo a Bíblia. Eu convido você hoje a abrir a palavra de Deus comigo em 2 Coríntios, no capítulo 3. Estamos numa sequência de estudo sobre este capítulo, sobre esta carta, esta epístola do apóstolo Paulo à igreja de Corinto. Nós estaremos hoje falando sobre a excelência da nova aliança, falando sobre um tema muito relevante, sobre algo muito tremendo que nós hoje vamos aprender. Claro, já sabemos essa passagem, mas vamos entender algumas coisas que são tão importantes para a nossa vida e o nosso andar e caminhar com Deus. Vai ser muito bom estar com você, ter a tua companhia durante esses momentos. Convido você, então, a estar comigo, a abrir tua Bíblia em 2 Coríntios. Nós estamos já hoje no capítulo 3. E eu gostaria muito da tua companhia. Então, hoje, fique conosco nesse estudo. Estaremos, durante essa próxima semana, falando e estudando também até o término, que é o capítulo 13 de 2 Coríntios. Nós estaremos, então, indo nessa sequência deste estudo. Eu louvo e agradeço a Deus pela parceria que o Ministério Abrindo a Bíblia tem com a Nelly Modas. Eu quero enviar um grande abraço para a pastora Nelly, que é proprietária desta loja, que abençoa a minha vida, esse ministério, com tantas coisas bonitas, vestidos e saias e blusas. Hoje eu estou com um vestido muito bonito, florido. Eu quero convidar você a conhecer essa loja e conhecer a pastora Nelly. O telefone dela está na tua tela aí, é 9136-3082. Você poderá fazer a tua agenda ali na loja dela e conhecer e ver muita coisa bonita para você ficar bem, bem, bem linda, tá bom? É isso que Deus quer, que a gente fica bem apresentada, que a gente se sinta bem. E na Nelly Modas tem todos os números, manequins, e agora ela está chegando, daqui umas semanas, uma nova coleção, e você vai poder, então, visitar e conhecer, tá bom? Nós agradecemos e louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja da qual eu faço parte, e também uma igreja visionária e missionária também. Ela é uma igreja atuante, não somente aqui em Manaus, mas em todo o Amazonas, no Brasil e nas nações, liderada pelo nosso pastor Jonatas Câmara, uma igreja de excelência. E ela tem muitos braços, e hoje eu vou falar um pouco da Faculdade Boas Novas, que é um braço forte também da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Aí na tua tela você vai conhecer o site da Faculdade Boas Novas para saber cursos, matrículas, e também vai conhecer um pouco mais sobre a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, que também é uma escola abençoada. Louvamos a Deus também por você, porque você também é alguém que está nos abençoando e fazendo possível nós estarmos aqui. Você também é um patrocinador, você também é um semeador, você também faz acontecer quando você abençoa com a tua oferta voluntária. Eu quero mandar esse abraço especial a todos os nossos irmãos e amigos semeadores da Boas Novas, que estão semeando em solo fértil. Deus te abençoe, Deus te recompense e que o Senhor possa continuar colocando esse amor no teu coração por um projeto que está no coração dele. Ele ama, porque foi pensando em você que Deus levantou a Boas Novas. Ele estava pensando na tua cura, na tua libertação, no teu consolo, no teu renovo, na tua transformação pelo poder da palavra dele. E ele levantou então um canal que pudesse transmitir o evangelho de Cristo Jesus. Transmitir a palavra de Deus. Então hoje, venha estar conosco, venha ser também alguém que esteja junto com Deus, junto com Jesus, nesse projeto de levar vida a muitas pessoas. Eu louvo a Deus por você
que é semeador. Se você quer ser um semeador deste ministério, está aí na tua tela o contato. Nossa conta está no Banco Bradesco, está aí a agência, está aí também o número da conta corrente, a conta que você poderá abençoar e ser um canal de bênção também para esse ministério, que também, eu creio, tenha sido bênção na tua vida. Então, agora, nós podemos dizer que é importante também abençoar o ministério, abençoar boas novas, abençoar o reino. No final deste programa, nós vamos orar com você. Então, você já pode ligar para esse número que está aí. Eu sempre digo, esse número não está aí para enfeitar a tela, não. Esse número está aí para você utilizar, você ligar para nós e dizer, olha, eu estou numa causa. Hoje, bem cedinho, uma querida amiga me ligou pelo WhatsApp e falou, ela na realidade mandou uma mensagem dizendo, me ajuda em oração pela minha filha. Eu já estou orando, já estou aqui empenhada em ajudá-la em oração. E é isso que a gente quer fazer aqui, que um venha orar pelo outro e ajudar o outro. E juntos a gente vai levar isso diante de Deus. Que é muito ruim às vezes, a gente está com fardo e está com preocupação e está com aquela dor. E a gente está orando sozinho, parece que a gente fica mais fraco. É bom juntar as forças. Então, junte-se a nós estaremos juntos, levando a tua causa diante de Deus, intercedendo uns pelos outros. Amém? Eu quero agora mais um momento frisar o nosso tema de hoje. Estaremos em 2 Coríntios capítulo 3, falando sobre a excelência da nova aliança, dessa aliança que é eterna, de algo tremendo, que o apóstolo Paulo fala de uma maneira tão clara para nós, que somos igreja também. Amém? Eu vou rapidinho para o intervalo, mas eu volto com você, não saia daí. Daqui a pouco mais, nós voltamos com a palavra. Estamos de volta com você nesse momento, dando uma sequência a um estudo que nós começamos já alguns dias passados na epístola, na carta escrita pelo apóstolo Paulo à igreja de Corinto, para os irmãos coríntios, né? E ele escreve então, dando uma exortação, ajudando, aconselhando, corrigindo problemas éticos, problemas morais e problemas doutrinários dos irmãos, da igreja que ele havia gerado, ele havia fundado esta igreja. E agora ele está numa viagem missionária. E de lá ele escreve esta segunda carta, falando, basicamente, tratando assuntos que ele tratou na primeira carta aos Coríntios. O capítulo 3, o capítulo 1, ele fala que nas promessas que Deus tem, e todas elas, seja qualquer que for, de todas as promessas que ele tem para nós, sempre haverá um sim e um amém. Quando Deus fala, ele fala assim seja. Mas aí nós temos que entender que essa promessa se cumprirá quando nós também fizemos a nossa parte. Quando nós também fomos fiéis a Deus. Andarmos com Deus. Temos uma vida de fidelidade e obediência a Deus. As promessas vão se cumprir na vida daqueles que estão andando com Deus. Porque as pessoas falam, eu vou pintar, bordar, desobedecer, pecar, fazer tudo. Nem creio em Deus, estou nem aí para Deus. Aí querem que as promessas de Deus venham se cumprir. Há um condicionar. Há um condicionamento, não é? De qualquer maneira. E elas virão sim. Porque Deus coloca um sim em todas as suas promessas. Mas precisamos também crer em Deus e termos então a nossa responsabilidade e a nossa parcela de confiança e de obediência em Deus também. Nesse mesmo capítulo 1, o apóstolo Paulo, só estou aqui dando uma recapitulada com você, ele fala também da importância do sim, né, do amém nas promessas de Deus, mas dizendo também que nós somos consolados pelo Espírito Santo para sermos agentes de consolação também. Quando as adversidades vêm, elas virão na tua vida e na minha. Deus nos consola, Ele usa pessoas. Ele usa um ministério, uma igreja, uma pessoa,
para ministrar na nossa vida. E nós então somos consolados, isso nos capacitando a consolar outros também. E aí no terceiro capítulo, esse já é o primeiro, o segundo, o apóstolo Paulo está falando sobre outros temas que nós estudamos aqui, falamos sobre a questão do perdão, que havia uma pessoa na igreja que tinha feito mal, falado mal, se rebelado contra a autoridade dele. E ele fala a importância do perdão, da correção, porque obviamente essa pessoa se arrependeu, estava no meio do povo, ainda ali no meio da igreja, e Paulo falando para tratar dele e perdoar. Porque quando a gente não perdoa, nós damos o inimigo tem uma porcentagem de vantagem na nossa vida. A vantagem não é de Deus, a vantagem fica do inimigo sobre o coração que não libera perdão. E o apóstolo Paulo então coloca, e no final do capítulo 2 ele fala sobre pregar o evangelho, mas não visando lucro, visando dinheiro, não mercadejar, fazer como se fosse uma empresa, mas pregar com o coração sincero e íntegro, com pureza. Porque Paulo fala muito sobre intenção de coração, muito sobre a questão dos valores interiores. Amém? E agora no capítulo 3, ele vai falar um pouco sobre a nova aliança, a excelência desta nova aliança. Então ele começa aqui dizendo assim para os irmãos do capítulo 3. Começamos porventura outra vez a recomendar-nos a nós mesmos? Ou temos necessidade, como alguns, de carta de recomendação para que vocês venham saber quem nós somos? Ora, e vocês também, e nós sabemos quem vocês são? Ora, vocês são a carta, a nossa carta, escrita em nosso coração, conhecida e lida por todos os homens, estando já manifestos como a carta de Cristo, produzida pelo nosso ministério, escrita não com tinta, mas pelo Espírito de Deus, do Deus vivente, não em tábuas de pedra, como era aquela lei escrita, mas em tábuas de carne, isso é, no vosso coração. E aí, por intermédio de Cristo, que temos tal confiança em Deus. Deixa eu ler aqui, estou usando a Bíblia Viva de novo, porque ela esclarece no linguajar um pouco mais, talvez familiar, no linguajar que a gente fala no dia a dia. E diz assim, o apóstolo Paulo está falando, nós estaremos nós começando a ser como aqueles falsos mestres entre vocês, hipócritas, né? Que precisam contar tudo a respeito de si mesmos e levar consigo longas cartas de recomendação. Creio que vocês não precisam de uma carta de alguém para falar-lhes a nosso respeito. E nós também não precisamos de uma recomendação de vocês. A única carta que eu necessito são vocês. Vocês mesmos são a nossa carta, escrita em nosso coração, conhecida e lida por todos. Eles podem ver que vocês são uma carta de Cristo escrita por nós, não uma carta escrita com tinta, mas pelo Espírito do Deus vivo, não esculpida em tábuas de pedra, como a lei, os 10 mandamentos foram esculpidos, mas essa carta, né, essa recomendação, ela está esculpida no coração humano, na vida de vocês. Nós falamos isso porque nós confiamos em Deus e atribuímos toda a honra a Ele, porque sabemos que em nós não tem qualquer valor duradouro daquilo que a gente é, porque sabemos que nós mesmos qualquer coisa não vale. O único poder que vale, que nós podemos dizer que tem êxito, é o poder que possuímos, que vem de Deus. Então Paulo está dizendo o seguinte para eles aqui, porque quando as pessoas vinham de uma igreja para outra, elas levavam uma carta de recomendação. E isso é uma prática até hoje. Se eu venho, por exemplo, saio de uma cidade e vou para uma outra cidade, e lá eu quero me congregar naquela igreja, aí o pastor me escreve uma carta me recomendando. Fulano de tal, ele dá aula na escola brical, ele é assíduo, ele gosta de missões, ele canta no coral, ou ele é uma pessoa de responsabilidade, de caráter, ele é firme porque está na igreja há mais de 20 anos. Isso é uma carta de recomendação.
Mas o apóstolo Paulo está dizendo, nós não precisamos dessa carta. Vocês não precisam, porque as atitudes de vocês que estão em vocês, que o poder da glória de Deus que está sobre vós, já diz quem vocês é. Já diz quem vocês são. O caráter evidenciado nas atitudes. Vocês são uma carta aberta para todo mundo ler. Então, não precisa dessa carta de recomendação, porque ela é escrita com tinta. Mas o que vocês têm foi escrita pelo poder de Deus dentro de vocês. É muito forte. Paulo está dizendo aqui, então, o seguinte, que as pessoas olham para vocês no trato, no amor, na maneira como vocês agem. Cristo está estampado em vossas vidas, em vossas atitudes. E isso já faz de vocês uma carta aberta para que todos possam ler. E isso reflete em Paulo. Por que que reflete em Paulo? Porque Paulo é que ensinou eles o Evangelho. Paulo que levou eles a Deus. Paulo é o pai na fé deles. Então isso remete a Paulo. Não que Paulo seja o, digamos assim, o responsável espiritualmente no sentido deles serem assim. Porque Paulo deixa bem claro. Vocês são essa carta aberta porque o Espírito de Deus está em você. Eu levei essa mensagem, esse evangelho, mas o responsável por fazer vocês essas pessoas abençoadas que vocês são, não sou eu. É o poder de Deus que está em vocês. Ele deixa isso bem claro aqui no versículo 4 e 5, aonde ele fala o seguinte: dizemos isso por causa da grande confiança que a gente tem em Deus. Vocês são essa carta aberta porque Deus está na vida de vocês. Por meio de Cristo. Não porque pensamos que podemos fazer algo de nós mesmos. Ou de qualquer valor duradouro. Paulo está dizendo, não é por causa de mim, porque eu preguei, porque eu falei, porque a glória é minha. Nada disso. Paulo está dizendo, olha, nós levamos para vocês, mas o único poder que possuímos e o êxito que obtemos vem de Deus. Lembra que ele falou lá em 1 Coríntios que um planta, outro rega, mas Deus dá o crescimento. É o mesmo apóstolo escrevendo lá naqueles primeiros capítulos do capítulo da primeira carta aos Coríntios. Isso aqui já é a segunda. Mas tem o mesmo pensamento. Paulo sempre é coerente, dando e atribuindo toda a honra e glória a Deus, dizendo, vocês são essa carta. A vida de vocês já é uma carta de recomendação. Uma carta viva, não escrita com tinta, mas pelo poder do Espírito Santo que está dentro de vocês. E nisto eu não tenho mérito. É Deus que transformou vocês. É Deus que capacita vocês a serem essas pessoas. Por isso quando ele fala no capítulo anterior, que ele fala, quem poderia assumir tremenda responsabilidade de ser o aroma de Cristo? Quando ele fala isso, no segundo capítulo que nós estudamos ontem, no versículo 15, 16, ele fala, porque somos para com Deus o bom perfume de Cristo. Ele fala isso. Mas aí ele diz, quem é suficiente para essas coisas? Quem pode ser bom perfume de Cristo? Quem tem capacidade de exalar esse perfume por conta própria? Nós não somos capazes de nós mesmos, porque os recursos são insuficientes. Mas aí Paulo diz, quem equipa o crente, quem capacita o crente para ser esse gerenciador, esse que leva essa glória, quem que é? É Cristo, através da nova aliança, que é o evangelho de Cristo, que é o poder de Deus, que não é as leis. As leis, ele fala, matam, mas a nova aliança, o evangelho, dá vida. Então ele está dizendo para eles, olha, se vocês ficam muito preocupados com carta de recomendação, vocês estão depositando a confiança de vocês em autoridades humanas, desejando carta de recomendação. E não estou aqui descartando, não. Nem Paulo está descartando. Paulo está falando que ela é importante. Mas que ela não deve ser isso que vai ser o nosso foco principal, porque vai limitar, então, o nosso foco naquilo que é essencial. O mais importante não é
se importar com o que as pessoas dizem de mim através de uma carta me recomendando. É as pessoas verem em mim que Cristo está na minha vida. É isso que Paulo está falando. Mais do que ter uma carta de vocês falando que vocês são bonzinhos, que vocês pregam, que vocês oram, que vocês jejuam, é ver vocês fazendo isso. É ver a glória de Deus em vocês. É ver o caráter no dia a dia, na constância, no amor, na comunhão. E isso, para mim, diz o apóstolo Paulo, é uma carta aberta. Quando eu posso ver estampado em vocês a graça e a glória de Cristo Jesus. Forte, né? E é assim que Paulo então começa este terceiro capítulo dessa carta, que era uma carta só, mas nós, a Bíblia, né, aqueles que estavam ali compilando para poder fazer aqui organizadamente, colocaram ali capítulo 1, 2, 3, 4, mas era uma carta só. E nessa, então, nesse terceiro capítulo está esse assunto que ele trata falando para os seus queridos filhos na fé. O apóstolo Paulo então diz aqui para eles o seguinte: o caráter transformado pelo poder de Cristo é uma carta aberta. Carta de recomendação são vocês. Vocês é que têm este caráter transformado. Vamos continuar? Estamos aqui no versículo 6, né? Que ele fala, o único poder que possuímos, né, é ele quem nos tem ajudado a contar a outros a sua nova aliança. Então Paulo está dando toda a honra e toda a glória a Deus, dizendo, olha, você tem um mérito em vocês, é Deus que tem nos dado graça para falar de Jesus, da nova aliança que está estabelecida em Jesus, não é a velha era a lei, das tábuas, mas a nova, Jesus veio para abolir, para ser, não é, o sacrifício vivo de Deus. E nos trazer então em mais intimidade e conhecimento de Deus. E o apóstolo Paulo está dizendo então o seguinte, no versículo 6, que é ele que tem ajudado a gente a contar essa nova aliança. Nós não pregamos a lei, mas anunciamos a aliança do Espírito. A lei está para trás, agora é uma nova aliança, é o Evangelho, é aquilo que Cristo fez, é a pessoa de Cristo, é o poder do Espírito Santo que é a glória sobre nós. Nos tempos antigos era a lei, mas agora é o Espírito. Pois a letra mata, mas o Espírito lhes dá a vida. E aí ele fala aqui, entretanto aquele velho sistema da lei, gravado nas letras, com pedras, que terminava em morte, veio com a tal glória que o povo não podia fixar os seus olhos ou o rosto, olhar, contemplar, né? O povo não podia ver o rosto de Moisés por causa do resplendor do seu rosto, ainda que o brilho já tivesse se desvanecendo. Vamos explicar esse versículo aqui? E aqui dizer o que acontece, quando Moisés estava naquele momento muito íntimo com Deus, lá no monte, passou muito tempo lá, se não me engano foi 40 dias, quando ele desce daquele monte, ele estava tão repleto da glória de Deus, porque ele estava ali diretamente com Deus, que a glória de Deus foi projetada sobre ele, no seu rosto físico. Então o rosto de Moisés brilhava, era tão forte o brilho, que ele tinha que usar um véu para as pessoas não cair para trás, para as pessoas pudessem ver Moisés. Tal era a glória de Deus que estava sobre Moisés. Mas ele estava trazendo uma lei escrita em tábuas. A lei que foi escrita na pedra. E aquela glória, ele usava aquele véu, a própria Bíblia diz, ela não tinha, ela, logo, logo ele ia embora aquele efeito, aquela glória, ela ia se desbotando, né? Ele era um homem de carne no rosto dele, era passageira. Passaria um tempo, não teria mais aquela glória, ele teria que tirar aquele véu.
Então a Bíblia está dizendo aqui, bem claramente, no versículo 7, aquele rosto, né? Por causa do resplendor do rosto, ainda que esse brilho já estivesse se desvanecendo. Ele está dizendo aqui que a glória do Evangelho não desvanece. Aquela glória que Moisés viveu por um momento foi embora. Mas vocês, Coríntios, têm a glória que permanece para sempre. A glória de Deus, que vem através da nova aliança, do Evangelho de Cristo, entra em vocês. E ela transborda, ela resplandece e nunca vai embora. O brilho desta glória permanece. Porque em Moisés, o brilho foi temporário, desvaneceu, foi embora. Passou-se um tempo, as pessoas olharam para o rosto dele, cadê o brilho? Foi embora. Porque foi aquele encontro só que ele teve. Mas aí depois que Cristo vem, a sua morte, ele, como diz em Mateus, o véu daquele templo que separava as pessoas de Deus, porque era só o sacerdote que podia ir para Deus, para levar a causa das pessoas, tinha uma separação. Aquele véu foi rasgado de alto a baixo. E esse véu rasgado significa intimidade com Deus. E essa intimidade que vocês, coríntios, têm, ela é da glória de Deus em vocês, ela é permanente para sempre. Deus está em vocês. Não como estava em Moisés, que ficava um pouco e ia embora. Essa é a comparação que o apóstolo Paulo está dando, uma comparação totalmente bíblica, porque ele está catando lá no Antigo Testamento um exemplo para dizer: ora, a nova aliança é outra. Vou ler de novo. Entretanto, aquele velho sistema de lei, gravado com letras em pedras, que terminava em morte, veio com tal glória que o povo não podia fixar os olhos no rosto de Moisés, por causa do resplendor do seu rosto, ainda que esse brilho já estivesse desvanecendo, indo embora. Nós não deveríamos esperar uma glória muito maior nesses dias, quando o próprio Espírito Santo está concedendo vida? Se o plano que trouxe condenação era glorioso, e aquele plano da lei, naquela época, era um plano glorioso, mas ele era um plano escrito em pedra. Era um plano muito austero. Então aqui Paulo chama ele de plano de morte. E se ele ainda era glorioso, muito mais glorioso ainda é o plano que justifica o homem perante Deus. É o plano da salvação, é o plano de Cristo, do evangelho dele, que é para sempre, para aquele que recebe. Então Paulo está falando: vocês estão muito bem. A lei mata, mas o poder dessa nova aliança de Cristo, o poder do Espírito Santo, vivifica, e vocês têm esse poder em vossas vidas. Muito forte. Nós vamos voltar daqui a pouco mais falando sobre isso, explicando essa passagem, para nós entendermos que a glória do Evangelho, da nova aliança, brilha muito mais do que aquela que estava sobre Moisés temporariamente, que foi embora. Porque a de Moisés era passageira, mas a que está em nós hoje, pelo poder do Espírito Santo, ela é permanente. A nova aliança, então, é superior à antiga. Amém? Porque Cristo veio para abolir esta lei. E nós estamos hoje nesta nova aliança, porque nós estamos em Cristo. E Ele em nós. Paulo fala isso no capítulo 4, que vai ser tratado na segunda-feira com vocês aqui, abrindo a Bíblia. Temos, porém, esse tesouro em vasos de barro. A gente é barrinho. Para que a excelência do poder não seja nossa, ela é de Deus. A excelência da nova aliança é Jesus, é o evangelho dele, é o poder dele que permanece em nós. Nós vamos agora para um breve intervalo, vamos voltar aqui. Onde nós estamos? Nós estamos aqui no versículo 7. Voltaremos falando no versículo 9, 10. Esse capítulo é curto. Ele tem somente, ele tem aqui 18 versículos. Estaremos falando daqui a pouco mais, voltando, falando sobre a excelência da nova aliança. Bom, eu vou rapidinho e volto com você daqui a pouco mais.
Pensamos de volta com você e nós estamos aqui numa sequência de estudo sobre 2 Coríntios, estamos no capítulo 3, falando sobre a glória da nova aliança. E Paulo está falando aqui como exemplo da lei que ela mata, da lei que era aqui, que era temporária, falando sobre aquela experiência que Moisés havia tido na presença de Deus, mas que aquela glória, ela foi embora, ela desvaneceu. Era uma glória passageira. Mas aqui, com a nova aliança, com Cristo na nossa vida, a glória da nova aliança é o Evangelho de Cristo. E esse Evangelho brilha mais do que aquilo que estava ali e foi embora. E ela brilha por meio do Espírito Santo na nossa vida, que vai nos transformando através da presença dele em nós e nos fazendo mais e mais como Deus, no sentido assim de ter o caráter de Cristo, nos transformando, não para a gente ser Deus, não é isso, mas temos o caráter de Deus. A excelência dessa nova aliança, do poder do Evangelho de Cristo, do Espírito Santo, do poder do Espírito Santo na minha vida, vai me transformando a imagem de Deus de glória em glória. É um processo. Santificação é um processo. Nem imediatamente estou santa, não. Ele vai me transformando quando eu sou exposta a esse poder do Espírito Santo continuamente na minha vida. E aí ele tira aquele véu. Antigamente tinha um véu, tinha aquela cortina. Mas aí você não pode ver a glória de Deus. Foi arrancado para que nós possamos ter intimidade e termos então uma vida de comunhão íntima com Deus. Então, com esse véu tirado, com a face descoberta, nós podemos ver a glória de Deus e somos transformados por esta glória, transformados cada dia, parecendo mais com Cristo. É esse o efeito, é isso que Deus quer. Que a glória dele em nós produza. Que a gente não fique parado, estagnado, que vai nos santificando, vai nos transformando de glória em glória, santificando cada um. Vamos dar uma olhada agora sobre uma comparação aqui que eu peguei aqui de um estudo da minha Bíblia, da antiga aliança e da nova. A antiga aliança, a lei era escrita nas tábuas, em pedra. Isso está em 2 Coríntios 3:3, quando Paulo fala. Na nova aliança, ela é escrita nos nossos corações. O Espírito Santo escreve aqui, ele fala conosco. O Evangelho está aqui em nós. Temos esse poder do Evangelho em vasos de barro. Nós somos pequenininhos, mas o poder da excelência é de Deus que está em nós. Escrevendo essa palavra, colocando ela dentro do nosso coração. E não em tábuas de pedra. Essa aquela é a antiga aliança. A nova é escrita nos nossos corações. A letra da lei, ela mata. 2 Coríntios 3, 6 fala isso. O Espírito Santo dá liberdade. O Espírito Santo traz essa lei de uma maneira tão tremenda através de Cristo, que a Bíblia diz aqui, ele fala, aonde o Espírito está, aí há liberdade. A pessoa é liberta pelo poder do Evangelho de Cristo, pelo poder de Cristo. Então a antiga, a lei mata. Não pode fazer, morre. Mas a lei de Cristo, a liberdade, não é? Na nova aliança, é essa liberdade que Cristo dá. A lei, outrora, trazia condenação. Ora, a aliança, nova aliança, ela traz a justiça. Ela traz a justiça de Cristo. Veja no versículo 9, nós estamos no capítulo 3. Se o plano que trouxe condenação era glorioso, muito mais ainda é o plano que justifica os homens perante Deus. E quem justifica a gente perante Deus? Jesus. Então esse plano é o plano da salvação de Cristo, a salvação que ele conquistou na cruz por nós. Então a aliança antiga, a lei antiga, né? Antiga aliança, a lei trazia condenação, mas na nova ela traz justiça. A antiga lei, a antiga aliança estava morrendo. A nova aliança permanece para sempre. Veja aqui o que embasa esse pensamento. Está aqui, estamos biblicamente extraindo essas verdades. Olha o que diz aqui na versão da Bíblia Viva, no versículo 11.
Portanto, se o velho sistema que se desvaneceu, indo embora, morrendo, a velha aliança antiga, né? A velha aliança. Portanto, se esse velho sistema se desvaneceu até acabar, era cheia de glória celestial, sim, a glória do novo plano de Deus para a nossa salvação, sem dúvida nenhuma, ela é muito maior, porque ela é eterna, porque o Espírito de Deus, o Espírito Santo está dentro de nós, sobre nós. Então ela faz com que essa nova aliança se perpetue, ela é algo para sempre. Olha a comparação. A antiga aliança, os israelitas não podiam ver Deus sem o véu. Mas na nova aliança, todos podem ver a glória de Deus. Está aqui, daqui a pouco eu vou ler para a gente entender. Olha o versículo 16. Não só o rosto de Moisés estava coberto com véu, mas a mente e o entendimento das pessoas também estavam vendados. Mas agora, quando a nova aliança, a antiga aliança é lida, os corações e as mentes dos judeus está lá com aquele véu ainda, está encoberto. Por quê? Porque os judeus não creem que o Messias veio. Não creem nesse Jesus que enche a nossa vida da glória de Deus. Eles ignoraram, eles não aceitaram o Messias. Então, quando é lida essa antiga lei, eles estão ali com aquele véu ainda. Mas quando um deles, porque muitos judeus já aceitaram o Messias, quando eles aceitam Cristo, o Messias, é Jesus. Vem a glória do Espírito de Deus sobre eles. E aquele véu cai. Por isso que muitos ainda estão com aquele véu. Porque não creram em Jesus como Filho de Deus, o Salvador, o Messias. E Paulo está falando isso. Na antiga aliança, tinha que usar aquele véu. Na nova, todos podem ver a glória de Deus. A antiga aliança estava passando. Já estava desvanecendo, quando fala de Moisés, estava acabando aquela glória, aquele brilho. Mas na nova aliança, está sempre crescendo, de glória em glória. Vai ficando mais e mais a nossa vida, não que Deus vai se aperfeiçoando. Deus sempre é perfeito, não precisa mudar nada. É nós que temos que mudar, sermos melhor, mais como Jesus, mais amáveis, mais obedientes, mais santos. Então, esta presença de Deus vai nos santificando, de glória em glória, nos trazendo mais perto de Deus. É tremenda essa comparação e é uma coisa bíblica, porque já está dizendo bem aqui o que é um e o que é outro. O apóstolo Paulo está dizendo para as pessoas. Olha só o que ele diz aqui. Eu vou ler aqui o versículo 18. E vou dizer aqui uma explicação interessante que fala sobre essa passagem. O versículo 18 fala assim: e todos nós, no entanto, não temos um véu sobre o nosso rosto e podemos ser espelhos que refletem claramente a glória do Senhor. Acabou o véu, antiga aliança, nós não estamos na lei mais. Por isso que eu... vou ser honesta aqui, eu fico preocupada com algumas igrejas que querem entrar lá na lei de novo. Jesus veio para quebrar essa lei, para abolir a lei. Nós não estamos na velha aliança, na antiga, nós estamos na nova. Tem uma música que fala: Jesus é a aliança entre você e Deus, entre eu e Deus, é em Jesus. Então não é que fica se metendo lá nas leis do Antigo Testamento, meu irmão. Jesus veio para abolir, porque a Bíblia fala, a lei mata. Nós estamos na dispensação da graça de Deus. Ficar se metendo lá nas leis e naqueles rituais que Jesus já aboliu. Estamos na graça. E aqui ele está dizendo isso claramente para nós. No capítulo 18, no versículo 18, e todos nós, no entanto, não temos um véu sobre o nosso rosto. Não estamos lá na antiga aliança. Nós temos nada disso. E por isso nós podemos ser um espelho que reflete claramente o quê? A glória do Senhor. Nós refletimos Cristo em nós. À medida que o Espírito Santo trabalha dentro de nós, porque ele vai trabalhando, nós somos transformados com glória cada vez maior. E transformando-nos mais e mais
semelhantes a Ele, a Deus. Porque a glória dele vai trabalhando em nós, nos tornando cada dia mais como Jesus. É uma glória ativa, poderosa, eficaz, viva. É a glória de Deus através do Evangelho, porque o Evangelho de Cristo Jesus, a Bíblia, a palavra dele é rica e eficaz. Ela é poderosa, ela é viva. Ela é viva e eficaz. Perdão, errei a palavra, não é rica. Ela é viva. Ela é poderosa, atuante, algo que vai transformando a minha vida. De glória em glória. Olha só que pensamento interessante. A razão pela qual, presta atenção, a razão pela qual a nova aliança supera a antiga, por isso que nós temos que estar numa igreja que está na nova aliança, não bitolada na antiga aliança. Nós estamos numa nova aliança hoje, meu irmão. Então, a razão pela qual a nova aliança supera a antiga é que a antiga era somente por um tempo. Está aqui. Só se você ler o versículo 7 da palavra de Deus que está em 2 Coríntios, capítulo 3, o versículo 7 fala que aquela glória que estava sobre Moisés começou a desvanecer, passou. Porque ele não estava dentro de Moisés, ele recebeu de Deus porque ele estava na lei. Mas quando Jesus vem, ele habita em nós, o Espírito Santo, através do Evangelho, da palavra, ele está atuando de uma maneira gloriosa. E esta nova aliança, ela não está, não é só para um tempo, ela é para todo o tempo, a eternidade, para sempre. Mas a antiga aliança, ela era para um tempo, um lugar e um povo. O tempo significa desvanecia. Para o lugar, só para a Palestina, para aquele grupo de pessoas ali. Está aqui, Deuteronômio 5, Deuteronômio 11, Deuteronômio 28. E era só para um povo. Quem que era esse povo? Os judeus. Então, esta antiga aliança, esta glória, era só para quem? Por um tempo, para um povo, o povo da Palestina, e aquelas pessoas que eram judeus. Deuteronômio 5, Romanos 2, testifica isso. Mas a nova aliança não é só para um tempo, ou para um povo, ou para uma nação. A nova aliança é para todo o tempo, é para sempre, para a eternidade. Começa hoje e dura para sempre. A nova aliança é para todas as nações. João 3,16, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. A nova aliança é para todos, ide por todo mundo e pregai o evangelho, Marcos capítulo 15, versículo 16, a toda criatura. Então a nova aliança é para todo sempre, é para todas as pessoas, todas as nações. Todos nós. Que coisa tremenda, né? Essa é a diferença da antiga aliança. Era para um povinho só. Só para os judeus. Mas Jesus fala, não, mas não é só para os judeus. Os gentios precisam de saber quem Jesus é. Por isso Paulo era conhecido como um apóstolo para os gentios. Ele era judeu. Mas ele evangelizava e pregava para os gentios, aqueles que precisavam. Esse povo aqui era gentios, muitos deles estavam naquela igreja lá em Corinto, que era onde? Na Grécia. E precisavam saber quem Jesus é, porque Jesus morreu por todos nós. É muito lindo isso, né? Nós entendermos essa nova aliança, nós estamos nela, estamos em Cristo. E nós somos uma carta aberta de Cristo. As pessoas vão ver quem? Aonde? Cristo em nós. Colossenses 1,27 fala isso. Cristo em nós, a esperança da glória. É isso que o mundo precisa ver. Não uma carta dizendo, ó, fulano é muito bonzinho. Isso é carta, isso é lei. Isso é escrito. O mundo precisa de ver Deus na minha atitude, no meu sorriso, nas minhas ações, da maneira como eu compro, vendo, como eu trato, como eu me comporto, como eu exalo o bom perfume de Cristo. É isso que o mundo precisa de ver, Cristo em nós, a esperança da glória. Temos que ser hoje essa carta aberta, que Cristo está sendo visto na nossa vida. Amém?
É isso que Deus quer. O que impede Cristo ser visto em mim? De eu ser, de eu não ser um bom perfume, de eu não refletir essa glória? O pecado. O pecado vai corroendo a glória de Deus na minha vida, porque Deus não pode habitar a glória onde tem pecado. Então, o pecado, ele vai acabando danificando e nos afastando desta glória. Não porque a glória quer sair, é porque o pecado, onde o pecado está, a glória não pode habitar. Então, é importante nós entendermos isso. Que nós somos transformados. Isso quer dizer, estamos sempre sendo renovados. Isso inclui arrependimento. Inclui pedir perdão a Deus pelos nossos pecados, para que essa glória permaneça em nós. Cristo em nós. Lê depois essa passagem, Colossenses capítulo 1, versículo 27. A esperança da glória. Muito tremendo, né? Nós vamos agora para o nosso intervalo, terminamos o capítulo 3. Na próxima segunda você estará recebendo a ministração no capítulo 4, com a pastora Daniele Gama. Uma bênção ela. Ela estará aqui falando com você sobre esta passagem de 2 Coríntios, capítulo 4, tá bom? Nós vamos agora dar uma paradinha, um pequeno intervalo, e vamos voltar orando com você. Estamos de volta com você, nós vamos orar neste momento, mas vamos contar as bênçãos também. Tem testemunhos que a gente ora, Deus responde orações. A Inês, do Viver Melhor aqui de Manaus, está agradecendo pelas bênçãos concedidas pela cura do seu filho, que ela orou e Deus curou. Olha que lindo. A Gilberta está também agradecendo pela oração do programa que fizeram pela Ramona, e ela está curada, porque Jesus ouviu e Jesus cura, ele responde. Nazaré Castro também agradece a Deus pela sua filha que fez uma cirurgia e está tudo bem, Deus interveio. A Nazaré fala também que ela gosta muito do programa, da pastora Raquel, e diz que é uma bênção. Olha, um abraço para você, Nazaré. Nazaré, eu estarei em Belém agora, dia 15 deste mês, ministrando na igreja quadrangular sobre um evento da família. Eu vou no próximo programa dar mais detalhes ali aonde eu estarei pregando nesta igreja do bairro da Sacramenta. Eu acho que esse é o bairro onde eu estarei. E se você entrar na página do nosso programa, eu pedi para o pessoal colocar aí o Face, o fanpage, ali vai estar, eu vou colocar a propaganda e vai estar ali também o endereço da onde eu estarei ministrando agora dia 15 em Belém, tá bom? Para eu poder te conhecer, minha irmã. Deus te abençoe, Nazaré Castro. Nós vamos orar também pela Elisângela, que ela pede oração pela sua família, pelo seu esposo, a Idelcira, pela filha que está de casamento marcado, mas está havendo um bloqueio. E nós vamos orar para Deus endireitar essa questão aqui, para ver esse casamento, amém? Orar pelo casamento também da Osaí, o seu esposo está com uma outra pessoa. Vamos orar pela Nazaré Castro, que pede pelo seu esposo, Raimundo Marinho. Vamos orar pela Alzira, precisa de libertação, que não é ela, mas a Severina. A Severina precisa de ser liberta. Maria da Glória, pela filha Tatiane, tem um trauma porque ela foi assaltada, roubada e foi ameaçada. Isso é muito ruim, realmente pode ser traumatizante. Mas a gente vai orar por você, para Deus curar esse coração. Evelane, seu esposo também, para que ele venha a ser transformado, que venha a ser liberto. Vamos orar com a Neide, pela sua vida espiritual, está com o coração abatido. Neide, se cole em Deus, busque Deus, vá na palavra. Se você puder, congregue, que é a melhor coisa, estar na casa do Senhor, buscando Jesus, ouvindo louvores, louvando ao Senhor, adorando Ele. Ele não quer esse coração abatido para você, Ele quer te levantar, te dar alegria, alegria da salvação. Porque a Bíblia fala que a alegria de Deus na nossa vida é a nossa força. Com a alegria de Deus a gente produz, a gente faz as coisas. Mas sem alegria a gente fica para baixo. E Deus não quer isso para você. Amém? Nós vamos orar com você. Vamos orar também
pela Valdeci, pela sua saúde, sua família. A Shirley Veras pede que Deus venha abençoar a sua loja lá na Nova República, para Deus mandar bastante clientes. Vamos orar com você, irmã Shirley. E vamos orar também pela Rosimere, pelo trabalho na justiça. Perdão, não é a Shirley, perdão. A Shirley é a nossa atendente. Quem pede para Deus abençoar a loja é o Kaique, tá bom? Eu confundi aqui. O Kaique está pedindo que Deus venha abençoar a sua loja para mandar bastante clientes. Nós vamos orar com você, Kaique. Perdão aí, irmã Shirley. Vamos orar pela Rosimere, pelo seu trabalho, um trabalho que ela tem na justiça. E pelo Orleans, que é um irmão que sempre está ligado com a gente aqui, para Deus abençoar a sua mãe e também abençoar uma nova chamada de emprego, pelos documentos de uma casa, parece, e situações de saúde também. Em nome da sua mãe, Antonieta. Vamos orar por todos que estão aqui. Pai, em nome de Jesus, nós oramos e colocamos nas tuas mãos a causa da Elisângela, da Alzíria, da Maria da Glória, da Idocira, da Evelane, da Uzaí, da Nazaré. São vidas preciosas que precisam de um toque de libertação e cura e de provisão. Da mesma maneira, esteja com a Neide, Pai, com o Valdeci, com a Inês, com a causa dela, Senhor. Com a causa, Senhor, também do Kaique, Pai. Com a causa da Valdeci, Senhor. Do Orleans, da sua mãe, Antonieta, Senhor, da Neide, de todos aqui. Nós oramos e entregamos a Ti, Pai, crendo que Tu estás ouvindo e agindo a nosso favor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Fique na paz, fique na graça e até nosso próximo programa, se Deus assim permitir. Fique na paz.